Matei o Pedro! Não deu tempo pra eu fazer nada. Mas subiu pelo menos. É, a moto tá aqui em cima. Ela pegou a tração aqui no final, ó. É. Agora eu vou dar um tapa ali, ó. Vai, vai. Canta aí! Ai, seus dois loucos! Ô roia! Ô roia! Ô roia! Rapaz, minha moto tá uma delícia. Você não tem noção, Pedro. Hã? Aê! Lasqueira! Na direita. Yes. Aqui, ó. Oi. Na moto.
Isso é ruim, né? Vai, veinho! Meu braço, nossa, opa, pegou bem na raiz, hein? Ó, pega bem na raiz. Ai, minhas armas! Ai! Passei! Errei! Motor novo! Errei! Saiu pela esquerda? Trilheiro, ó. Ah, tá todo mundo indo pra cá hoje? É lá, viu, Marcelo? É que você viu que o Rodrigo veio pra cá, você veio pra cá também, né? O que você acha? Ele tá querendo imitar você, viu? Aê, pneu furado ainda, hein, Jéssica? A cava me jogou aqui. Aqui na área de risco aqui. Pô, foi lá em cima. Já acabou a subida. Você viu que tá acabando a aceleração? Não dá pra ver, né? Mas normal, ela sobe assim mesmo. Ah, é? Ah, tá bem. É, teria que ser em primeira aí. Pode tracionando. É só um urso? Agora você mostrou serviço, hein? Nem patinou. Lá vem o Costelinha. Onde eu caí. Vai vir, Jess. Ah, já foi embora. O cara ali. O quê? Nossa, não posso fazer essa força. Que? Mas quem fez força aí foi a moto? Ai, cacete.